Drive-Thru e o nosso drive-in. Sejam bem-vindos. Espero que vocês estejam confortáveis aí em suas poltronas, aí dentro do carro. Pilotos acendem, conversem, mantenham uma certa distância, interajam com essa galera que saiu de casa para vir aqui confiando na nossa segurança, nos nossos protocolos. Confiando na Copa Trânsito, apaixonados pela Copa Trânsito. Muito obrigado pela vinda de vocês. Olha só que legal, não é só os carros de competição que são guiados pelo safety car. Vocês também. Sejam muito bem-vindos também aos batedores que estão ajudando a gente aqui, a turma do Giro. Muito obrigado ao Lucas, nosso piloto do safety car. Melhor que o Marcelo. Que massa, né? Sejam bem-vindos. Tirem fotos, façam vídeos. Fiquem à vontade. Conversem com os pilotos. O Wellington Sugino, o André Marques, seja bem-vindo. Torcedor amante do automobilismo, amante dos frutos da Copa Truck. Bem-vindo à Nação Truck, aqui ao Autódromo de Goiânia. Conheçam os pilotos, aproximem-se, conversem. Lógico, mantendo certo distanciamento. Sejam bem-vindos a todos. É uma ação inovadora, vocês fazem parte da história do automobilismo brasileiro a partir de hoje. Com a primeira ação junto ao público do automobilismo brasileiro, que está ajudando a colocar a polícia aqui no estado de Goiás, que está ajudando a gente. É imperial, é imperial. Essa ação muito importante, também agradecer ao governo do estado, à Secretaria de Saúde. Vamos agradecer também à Prefeitura de Goiânia. E dá muito boas-vindas a vocês que estão chegando aqui. Olha que lindo, o pit lane cheio de carros. Palmas a vocês, palmas.